muito. É o melhor pássaro do Brasil. Tá dando certo. Então esses pássaros, periquitos, e depois a gente vai ter um canal de futebol. Agora, depois, vamos ter futebol. Então, tchau, gente. Até a próxima no nosso vídeo. E até o próximo vídeo que o seu filho vai aparecer no meu canal. E tchau! E o meu.